Boa noite, galerinha. Boa noite, Edu. Boa noite. Tudo bem? Bem, sempre bem. Sempre bem. E o calor? Tá foda. Tá calado. Mais um MGB... Bom, hein? E o calor? É o calor, é o calor. Mais um MGB Podcast no ar aqui com vocês. Nosso episódio número 76. E hoje com uma lenda do automobilismo nacional. Andou no Japão, andou em Le Mans 6 vezes. Andou de McLaren F1. Guiou todas as carangas que vocês podem imaginar aí. Continua dando instrução nas clínicas de pilotagem. Quem manja de automobilismo com certeza conhece, e quem não conhece vai conhecer hoje com a gente aqui um grande amigo também, Maurício Sala. Seja bem-vindo. Muito obrigado, é um prazer estar aqui com vocês do Motogrid. Não acreditei essa semana o que eu recebi de feedback. Vai aparecer o programa, que horas, quando, como que é? Eu achei que era gravado, que depois que passava. Na hora que falou que era ao vivo, até eu fiquei meio nervoso assim. Não tem que ficar aqui. Muito legal. Aqui é bate-papo, é como se a gente estivesse na resenha, no restaurante, no bar. Igual trocando ideia. Que você dá, que você troca uma ideia com todo mundo aí. Exato, é isso aí. Aqui é todo mundo trocando ideia. É, legal. É isso aí. Boa. Bom, seja bem-vindo aí ao nosso podcast. Obrigado por ter aceitado o nosso convite. E vale a pena começar da mesma forma que a gente sempre começa aí. Do começo. Como Maurício Sala chegou no automobilismo? Já era apaixonado por carro, entusiasta? Como é que começou a tua história? E pode contar ela inteira aí até o episódio 76 do podcast. Vamos lá. Em 65, quando eu comecei a me entender como gente, o meu pai corria de estreante novato de Dolphine. E meu tio corria de DKV. Marco Grilli, meu tio, que depois veio a ser o dono da fábrica de rodas de escorro, e meu pai, Enrico Sala, que corria de Dolphine. Daí foi a primeira vez que eu fui no autódromo de Interlagos, tá? Participar das provas que tinham lá, que era um circuito bem antigo. Era o box ainda era lá na Curva do Café, era bem antigo. Aí quando eu comecei... O traçado era aquele... Era o grandão. O grandão, né? Aí quando eu comecei a me entender como gente e gostar de corrida. Daí foi pra frente. Eu corria andava de carrinho rolemã na rua, andava de bicicleta em volta do quarteirão fazendo corrida. Teve uma época que eu fazia carrinho de papelão e fazia corrida de carrinho de papelão. Até que eu dei uma cópia do Fórmula 2 do Emerson e levei lá em Interlagos. Isso a gente fala nos anos 70. E daí, quando foi 72, eu fiz a escolinha de kart da Hollywood com Carol Figueiredo e Maneco Cambacal. E comecei a correr de kart, 73. Uma categoria júnior. Não, legal. E nessa época aí, porque hoje é praticamente 100% dos pilotos aí que começam e depois vêm a ser pilotos profissionais, como você foi, fazer carreira aí, seja de Fórmula 1, Le Mans e tal, começaram todos no kart, né? Ou não, hoje em dia. Hoje em dia, sim. Na sua época, por isso que eu falei, na sua época não era tão comum ou obrigatório, vamos dizer assim, todo mundo começar no kart, né? Na minha época, na verdade, começava a se correr com 14 anos. Com 13 anos, mal podia fazer a escolinha de kart. De kart. Hoje o galera tá indo para 14 anos. Com 14 anos, né? O cara já tá correndo de quase Fórmula 1. Mais um pouco, o cara tá lá. Então, quer dizer, antecipou muitas coisas. De um lado eu acho bom, de um outro lado eu acho muito prematuro demais. Tá? Sim. E naquela época, você pode ver, o Ingo Hoffmann foi um excelente campeão, ganhou tudo, andou bem em todas as categorias e nunca andou de kart. Então. Não sei hoje em dia se ele andaria de kart ou não. Seria um tiratema para ver, mas ele nunca andou de kart, entendeu? Entendi. E aí você foi para a escolinha do Hollywood, como é que foi tua... Daí comecei a correr. Quando comecei a correr, eu era bem pequenininho, então tinha problema de ajustar os pedais e tudo isso. Comecei a andar muito bem de kart, na Júnior, tá? Do meio do ano pro fim, o Ayrton começou a andar de Júnior também. E daí que começou os nossos problemas. Porque a gente só batia. Tanto eu como ele, a gente sempre batia. Você correu junto com o Ayrton um ano inteiro, de Júnior. Caraca! Então o que acontecia muito, tá? Ele era muito rápido, era muito determinado.
no meio da semana a gente podia ir treinar no cartódromo, que era aberto, não tinha tanta restrição, tá? Você pagava lá uma taxa mínima e pagava. Então, quando eu tanto eu como estudava de manhã, e o Ayrton também estudava de manhã. Então, quando dava depois do almoço, eu pegava o Fusca da minha mãe, que tinha um rec, pegava meus amigos, punha os dois karts em cima do Fusca e ia pro cartódromo. O Ayrton já era diferente, tinha um motorista dele que ia pegar ele no Rio Branco com uma vanzinha, já com os karts lá atrás, tudo arrumadinho, e ia pro cartódromo. E lá a gente treinava à tarde, tá? E a gente treinava quase toda semana, tá? Tanto ele como eu. E na corrida não dava outra. Quando a gente ia disputar, sempre batia, ou eu saía para um lado ou ele saía para o outro. Uma corrida na chuva eu ganhei dele, que ele estava na minha frente, rodou, eu passei ele e ganhei. Outras corridas era impossível de passar ele, porque ele era muito arrojado. E foi até eu mudar de categoria. O ano seguinte, como eu sou um ano mais velho que ele, eu passei para a PC. E ele continuou na Júnior. Daí a gente foi se encontrar de novo no kart, POC, quando ele já estava correndo lá fora e eu estava correndo de kart e carro ao mesmo tempo. Isso foi em 74, 75. Entendi. E aí depois, como foi? Você continuou no kart, foi pro... Pode contar aí você, sua trajetória no automobilismo. Bom, em 74, tá? Eu já ajudava o Todinho de Souza na escolinha, como instrutor, tá? E comecei a correr de Fórmula 1300, Fórmula V 1300. O Chico Serra ganhou o campeonato, vendeu o equipamento dele para mim e foi correr com a Van Diemen de Fórmula Ford na Europa. Tá? E eu fiquei com a equipe dele, o carro dele, naquela época era só o carro, não tinha equipe. E comecei a correr de Fórmula 1300 do Brasil, que é a Fórmula V 1300. Fiz o primeiro ano, daí a Volkswagen parou de dar o suporte da Super V na Fórmula 1300, eu passei a andar de Fórmula Ford. Eram os carros remanescentes de uma corrida de Fórmula Ford que teve há muito tempo no Brasil, isso meados de 69, 70, bem antes da Fórmula 1. Esses carros estavam no Brasil, adaptados, e comecei a correr de Fórmula Ford. Daí, para mim guardar o carro, eu usava a escolinha do Todinho de Souza, que é no portão 1 de Interlagos. E aí eu vivia 100% automobilismo. Dava aula de quarta-feira da escolinha e no fim de semana, quando tinha corrida de Fórmula Ford, corria, quando tinha brasileiro, ia correr, e fiz 3-4 temporadas de Fórmula Ford. Daí o Ayrton já se destacava bastante na Europa, já tinha ganhado o campeonato de Fórmula Ford, já tinha ganhado o campeonato de Fórmula Ford 2000 e estava indo para a Fórmula 3. Daí ele arrumou um patrocínio da Ford do Brasil. A Ford do Brasil estava ajudando ele lá fora. E daí, em contrapartida, ele arrumou para a Ford uma participação do campeão de Fórmula Ford brasileiro participar do campeonato Thousand Torres na Inglaterra de Fórmula Ford, como fosse um campeonato mundial, onde que se reúne todo mundo e no fim de semana tem oitavas de finais, quartas de finais, semifinais e finais. E era, tá? Um final de semana só, era um que final ia decidir. Todo, o... Então a Ford ia dar de prêmio para o campeão essa corrida lá fora. Ou um Corcel 2, Corcel 2, tá? Tinha que escolher. Só que o nosso campeonato acabava depois dessa prova, que era em outubro na Inglaterra, tá? E eu estava em segundo no campeonato. Então a Ford falou com o Egon, que estava ganhando o campeonato, o que, que ele queria, se ele queria ir para a Inglaterra ou se ele preferia o Corcel 0 no fim do ano. O Egon optou pelo Corcel 0. Tá? Porque ele não falava inglês, não tinha pretensão de correr lá fora e tal, tudo. Eu, mais que depressa, fui para a Ford e falei, eu fico com aquele pacote. Vê o que eu preciso fazer, quanto custa, eu vou dar um jeito, eu quero participar desse festival. Que da hora. E fui participar do festival. Não falava inglês, não falava nada. Arrumei uma passagem de uma namorada minha que me deu, fui correndo atrás disso, bom, fui participar do Fórmula Ford. Cheguei lá e não falava nada de inglês, nada, nada, nada. Quem me recebeu foi o Maurício Gugemin, que estava participando e ia participar também do mesmo festival. E eu fui correr. Cheguei lá, me
puseram numa equipe, uma equipe pequena, que era a Magic Motorsport, que depois se tornou uma equipe grande. E lá tinha eu, o mecânico, o espanhol e o mecânico. Essa era a equipe, eram quatro pessoas e um chefe que era o dono dos carros. E eu não falava inglês, não falava nada. Então, o que eu tinha que fazer? Eu descia do carro, apontava onde que eu queria, mexia no freio, né? O mecânico ia fazer, eu pegava as ferramentas e fazia. Resultado, eu participei das oito, da oitava de final, fui para as quartas de finais, fui para a semifinal e cheguei na final. E na final eu cheguei em nono na geral. Caraca, que animal. Como eu não falava inglês, os quantos caras... Quantos carros começaram? 230, aqui? Por aí. Nossa, caraca. É, de tudo, do mundo inteiro, tá? Como eu não falava inglês, tá? Eu não conseguia me expressar o que eu tinha feito no Brasil. Então os caras acharam que eu tinha caído de paraquedas e tava andando bem. Os caras falaram, ó, apareceu um outro Senna aqui, entendeu? O Gugemin tava disputando a ponta, tanto que ele bateu na última volta, na mesma mas bateria. Ele já... Corria lá fora, ele já estava no primeiro ano inteiro dele de Fórmula Ford. E eu cheguei do nada e cheguei na final, na nono. Né? Cheguei em nono na geral. Não bati, porque o festival se bate muito, tá? Tanto que no fim do ano, quando eu fui participar, eu bati com o Rochiver na final. Que tem até no YouTube aí, o nosso acidente circula por aí. Bom, daí o que aconteceu? Eu voltei para o Brasil, o que eu tinha de dinheiro eu gastei um shot, um tiro só. E não tinha dinheiro. Quase e, não tinha grana para voltar, né? Se não fosse... E não tinha, naquela época não tinha fax, WhatsApp, não tinha nada, tinha telex. Então eu comecei a receber telex dessa equipe. Pô, você tem que vir para Inglaterra, você tem que vir para Inglaterra. Falei, pô, não tenho dinheiro, não vou. A temporada acho que custava 30 mil libras naquela época. Eu não tinha 10 mil libras, não tinha nada. E não, você tem que vir. Eu ia na Ford, falava com meu pai, falava aqui, falava lá, bom, não estava conseguindo. Daí o que eu fiz? Eu vendi que eu tinha, que era uma moto CB450, um veleirinho Starfish que eu tinha, uma picape Fiat, aquelas picapezinhas pequenininha, vendi tudo que eu tinha, o meu equipamento de Fórmula Ford, vendi tudo, ajuntei o dinheiro, deu um terço da temporada. 10 mil. E falei pro meu pai, ó, eu vou. Ele falou, tudo bem, você vai, a única coisa que vai acontecer, daqui 6 meses você volta falando inglês e beleza, tá? Da e hora, fui. Ele te apoiou, né? E fui embora, tá? Cheguei lá, a equipe era bem pequenininha, fui morar em Silverstone, alugaram uma casa lá em Silverstone, ficava eu, esse outro piloto espanhol que correu comigo no festival, que era amigo do Carlos Sainz, pai. Sim, do pai, Carlos Sainz pai, né? Foi correr de Fórmula Ford lá comigo nessa época também, pela mesma equipe. Que legal. Tá? E um mecânico escocês. E fomos morar. Eu não tinha dinheiro, não tinha nada, eu ia a pé para a pista e voltava. Daí comecei a aprender a falar inglês, fui indo daqui, fui indo de lá, guiava o carro da equipe para ir pegar motor, pegar peça, tudo isso, e fui me entrosando. Só que o dinheiro ia acabar. Chegou março, abril, maio, junho, já comecei a ficar sem dinheiro. E o chefe da equipe, a gente tem que ganhar, a gente tem que ganhar a corrida. A gente tem que ganhar a corrida. E lá só começa também mais pra frente, porque tava... E tinha que ganhar a corrida. Eu corria de Van Diemen naquela época, que era o carro que o Ayrton tinha ganho o campeonato, o Chico Serra tinha ganhado o campeonato, o Moreno, o Gugemin, todo esse pessoal tinha ganhado de Van Diemen. Uhum. E a minha equipe era carro Van Diemen. Bom, daí o que aconteceu? Chegou uma corrida, não sei se você conhece Silverstone Club, que era uma pista de 3 curvas só. Não, e esse Silverstone antigo modelo de Silverstone. É, era 3 curvas, tá? Tinha a Beckett, que era aquela primeira curva depois do box. Sim. Tinha Club e depois voltava para Woods. Só essas 3. Bom, eu tava em quinto. Descendo a reta na última volta. Os 4 primeiros foram pro lado direito para disputar a freada, que era a última volta. Eu falei, pô, não adianta eu ir para lá que eu não vou conseguir passar os caras. Eu vou pro lado de fora. E fui pro lado de fora. O que aconteceu? O quarto bateu no terceiro. Nossa. Que bateu no segundo, que bateu no primeiro, fazendo a curva, a copse, daí tinha a bandeirada. Os todos foram para fora, eu virei a curva, atrás deles em quinto, cruzei em primeiro, ganhei a corrida. Nossa, minha vida fez assim, ó, uau,
virou. Foi a primeira corrida da temporada. Foi não, já tava na quarta ou quinta tá, corrida. Você tinha ido legal nas já outras, tava acabando, mas não tinha dia ganho corrida. E tava acabando o dinheiro. Tá, não tinha mais dinheiro. Daí fez assim, uau. Daí o Reynolds começou a fazer chassi de Fórmula Ford, foi lá e ofereceu chassi para minha equipe. Como eu tinha ganho, uma outra preparadora de motor foi lá e ofereceu o motor. O espanhol que corria comigo, junto com o Carlos Sainz, tudo, eles pagavam full budget, pagavam tudo. Uhum. Então dava para mim correr na carona. Daí eu fiquei sem gastar um tostão de corrida. Cara, e daí para frente eu nunca mais tive que pagar para correr. Que da hora. Daí sim, hein? Que história, hein? Eu acabei o ano de Fórmula Ford, tá? Daí a Reina de me deu suporte pro ano seguinte, eu corri de Fórmula Ford 2000. Tá? Daí o meu adversário foi o Maurício Guglielmin, que me ajudou lá atrás. O Maurício Guglielmin foi campeão em europeu de Fórmula Ford 2000 e eu fui vice. Em inglês eu fui campeão e o Guglielmin foi segundo. Daí fomos para a Fórmula 3 também, os dois juntos. O Maurício correu de West Surrey, a mesma equipe que o Ayrton Moreira corria, e eu não tinha dinheiro para correr de Fórmula 3. Você tinha que ir onde a oportunidade é onde que não. Desse, onde equipe, desse a oportunidade. É onde, né? Daí apareceu um americano com patrocínio da Scania, Saab, tá? E ofereceu o motor e toda a temporada paga, mas eu tinha que ser o piloto. Que a Reynolds ofereceu o carro, então eu corri de Fórmula 3, minha primeira temporada de Reynolds, com o motor Saab, patrocinado pela Scania sueca. Só que o motor era uma porcaria. O motor era um V8, que eles cortaram no meio, ficou quatro cilindros, 2 né? litros, e puseram um turbo. Mas como eles cortaram o bloco. Caraca, no meio, Fórmula 3 turbo? Não, o carro de rua era turbo. Ah, o Saab era tá. turbo. Na Fórmula 3 tiraram o turbo, sim. ficou 2 litros. Tá? O de rua era 2 litros turbo. Tá. Só que como o bloco era V8 e cortaram no meio, o bloco era assim. Então ficava muito alto o motor. Aí o centro de gravidade ficava alto. Então alta. Eu só conseguia andar bem na chuva ou em circuito muito pequeno. Entendi. Tá? Que tem uns na Inglaterra, Pembrey, né? Você corriam em Pembrey? Pembrey não existia ainda. Existia Oton Park, sim. Cadwell Park, Goodwood, não Goodwood, Snetterton e o outro parecido com Goodwood lá embaixo. É bem, bem de alta. Sim. Porque eu andava bem. Bom, resultado, eu tinha que ganhar a corrida para continuar a ir para frente, né? Daí fui ganhar a corrida de Zolder. Naquela época, com o campeonato Fórmula 3 em inglês, tinha duas provas, Zolder e Holanda. Duas provas fora da Inglaterra. Fora, né? da Inglaterra. Daí eu ganhei Zolder de Saab, Fórmula 3. E ganhei lá, porque a pista era curtinha e tal. Consegui ganhar lá. Relaxou. Bom, acabou o ano. Acabei em sétimo lugar no campeonato inglês de Fórmula 3. Que era, na época, o mais forte de todos. Era o mais rápido, né? de tudo. Forte, era o caminho. Eu estava fazendo o caminho certo. Falei, bom, e agora? O que, que eu vou fazer da minha vida? Só tinha passagem para voltar para o Brasil, né? E nessa época o Ayrton estava... O Ayrton já estava indo para a Fórmula 1. Já tinha saído da Toleman, estava indo para... Ah, não estava na Fórmula 1. Já estava na Fórmula 1, mas saiu da Toleman. Ele estava indo para a McLaren. E foi, não. Foi, tava, fez o um ano de Lotus e estava indo para a McLaren. Ah. Tá. E eu, ele correu na Fórmula 3 uns 2 anos antes de você, 2, 3 anos, antes. Mas ele correu um ano só e eu corri 2. Sim. Tá? Daí o que eu vou fazer da minha vida? Não tem dinheiro, não tem nada. Daí o que acontece? Tem um festival anual em Macau, de Fórmula 3. Sim. E eles convidam os 3 primeiros de cada campeonato. É uma das poucas corridas que é sem ser Fórmula 1, que é considerada pela FIA grande prêmio. É isso mesmo. Né? É isso mesmo. É assim, é uma puta corrida. É uma puta corrida. Mais ou menos como o festival de Fórmula Ford, sim. só que de Fórmula 3 em Macau. E a pista é insana. É pior que Mônaco. Muito, porque muito. Abaixo o aerofólio, os carros dão puta quase. É que assim, é uma Mônaco maior, uma pista de rua. A maior parte da cidade ali que você sobe no morro, muito apertado. E duas retas maiores que a reta de Monza, praticamente. É, monstruosa. No circuito de rua. É o Mônaco que o buraco é mais embaixo. Bom, o que aconteceu? Eles convidaram os 3 primeiros de cada campeonato. Eles foram todos correr em Mônaco. Em Macau, e eu fiquei na Inglaterra porque eu tinha chegado em sétimo. Falei, puta, meu chalezinho lá em Silves, meio chateado, meio... Já fazendo frio lá em Silves. Meio frio, falei, puta, queria tanto ter ido pra lá e bababá. O que eu vou fazer o ano que vem? Toco o telefone. Peter Collins, o chefe da equipe da Toleman, que não era Benetton ainda, era Toleman.
A gente vai fazer um test drive e eu preciso pegar um piloto de cada categoria. Do Grupo C, que era o Alexandre Nannini, Fórmula D, 2, que era Gabriel Tarquini, e Fórmula 3, como está todo mundo no Macau, você vai fazer o teste para a gente. Eu, putz, será que é verdade? Será que é pegadinha, tal, tudo e tal? Fui fazer o teste. Paul Ricard, de Toleman, motor Hart 1.6 turbo. Toleman o quê? Da Fórmula 1? Fórmula 1, né? Caraca, que animal! Então, foi fazer um teste de Fórmula 1. Para ver quem ia ser o piloto dos anos seguintes. Bom, o Theo Fab andou, tá? Acertou o carro. Graças a Deus a minha estatura era igualzinho do Theo Fab, quer dizer, eu sentei no banco dele. Daí andou o Alessandro Nannini, foi lá, fez as voltas dele. Gabriel Tarquini fez as voltas dele e depois fui eu, né? Falei, cacete, tô andando de um Fórmula 3 com 200 cavalos, vou passar por um Fórmula 1 com 650. É, bruto, hein? As primeiras voltas eu olhava assim para ver a placa, eu não via, porque já, a placa já tinha. Pô, o Ricardo, você andou lá, sai de primeira, você vira, vai pôr, mas não curto, né? E chegava e olhava a placa, não conseguia ver a placa. Porque e a placa, o Ricardo era aquele com grama, brita, volta, não era ainda com asfalto, era o Ricardo mesmo. Pô, que era raiz. Tinha aquela curva de alta do fim da reta lá. Do fim da reta oposta? Não, é. É. Nossa. Bom, e daí o que aconteceu? Pô, demorou pra mim ver a. Não tinha rádio, não tinha nada naquela época. Demorava pra mim ver a placa, pra ver se eu tava virando, se era pra entrar no box, se não era, então tudo e tal. Bom, dei lá minhas voltas, parei no box, o cara, porra, você andou muito bem. Eu tinha virado um segundo mais rápido do que os outros dois. Né? E um segundo a menos mais alto do que o Theo Fab. Vamos colocar um pneu mole e você sai para dar duas, três voltas para ver quanto vira. Eu era o segundo mais rápido depois do Theo Fab. Com pneu mole, você ia ficar no tempo, talvez. O que aconteceu? Saí, né, esquentou o pneu, fiz o fim da reta lá, que eu quase não fiz, porque é quase cavado, entrei no miolo, daí na parte de trás do box tem um Szinho de alta. Sim. Antes de voltar. Bom, eu virei para fazer o Szinho de alta, o carro virou, só que eu não virei, né? A cabeça não. Pá! Do lado de cá, que eu já não aguentava mais pescoço, de dor, né? Os músculos todos ruins. Pum, saí rodando, né? Daí os caras vieram me socorrer lá, os pneus já tinham estragado, e eu falei, ó, não consigo dar mais nenhuma volta. Tô morto, preciso ir pra cama, alguém precisa me levar pra cama. Né? Daí, pô, voltei pra Inglaterra, já virei piloto de Fórmula 1, né? Com aquele sonho, falei, agora já tô lá, já virei que os caras viraram. Bom, precisava ganhar o campeonato inglês de Fórmula 3 pra poder ir pra Fórmula 1. Não podia sair de sétimo no campeonato e ir de Fórmula 1. Daí, aquele final de ano, a Toleman foi vendida para a Benetton, que era patrocinadora. Então, deixou de se chamar Toleman, se chamou Benetton. E quem assumiu foi o Briatore. E o Peter Collins, que era o chefe de equipe, foi demitido. Então, o Briatore que tomava conta da Toleman, que virou Benetton. Tá? Uhum. Na época do Ayrton, era Toleman, patrocínio Benetton. Daí ficou equipe Benetton, que existe até hoje, mas que virou a Renault hoje em dia, é a Alpina. Bom, e daí tinha que pôr dois italianos, puseram o Alessandro Nannini e o Theo Fabi. E eu perdi a minha chance de andar de Fórmula 1, se bem que estava longe, porque eu não tinha graduação para ir para a Fórmula 1. Você tinha que ganhar o campeonato de Fórmula 3. Bom, tenho que correr. O que eu vou fazer no ano seguinte de Fórmula 3? Tinha que andar com a combinação que funcionava, tá? Com o carro que funcionava, que era Raut, motor, Volkswagen. O Reynard, com o motor Saab, não andava. O Reynard, com o motor Alfa Romeo, não andava bem. A combinação, o Gugemin tinha ganhado o campeonato com Raut, motor Volkswagen. Daí o Eddie Jordan me chamou e me ofereceu um contrato de 3 anos. Eddie Jordan. Que era, já tinha equipe Jordan não na Fórmula 1 ainda? Não. Ele só tinha uma equipe de Fórmula 3. Tinha só a equipe de Fórmula 3, tá? Que tinha andado o Martin Blandon quando correu junto com o Ayrton. Tá. Me ofereceu um contrato de 3 anos. Eu assinava um contrato com ele, corria para ele de Fórmula 3 e eu tinha ele que cuidava de agenciava a minha carreira, tudo que eu ganhasse, 15% era para ele e tudo isso. Falei, bom, mas ele tinha combinação, tinha o Raut Volkswagen, vamos nessa. Daí eu briguei com a Madwick, quer dizer, me desliguei da Madwick, tá? Uhum. E fui correr com o Raut Volkswagen, porque eu precisava ganhar o campeonato de Fórmula 3.
Mas precisava de dinheiro também, não era só assinar o contrato. O Ed não vinha, o Ed Jordan não vinha. Não, ele bancou, tá? Só que eu tinha que ter um pouco de dinheiro para acabar o ano. Eu ia correr de qualquer jeito, mas tinha que trazer algum pouco de dinheiro. Aí que vem a história que pouca gente sabe. Naquela época, o São Paulo ganhou o Campeonato Mundial de Times no Japão. E a Toyota, deu um carro para cada jogador. Foi pro melhor em campo? É, eu não sei se foi pro melhor. Foi que era uma chave de ouro desse tamanho. Acho que o Raí que levou a chave, depende do campeonato. Não, acho que é bem mais antigo. Esse é bem mais antigo. Tava década de 80, aí, final da década de 80. É, 80. Foi São Paulo que ganhou. Não, São Paulo foi 92, 93. Não, mas bem antes, 80 e pouco. Então foi acho Flamengo, foi? Não, não sei, eu sei que foi São Paulo. Ou foi um outro campeonato que na época não era mundial. Não era, era. Não era mundial de clubes. Não, era, o campeonato Toyota era década de 90, São Paulo. Não sei, foi lá atrás. E aí, o foi, vai 86, fake news 85, vamos ver 86 quem ganhou, 86. Acho que foi o Flamengo, hein? Pode falando aqui, Bom, daí o que aconteceu? Daí fizeram aquela lei do Zico, que tudo que você ganhasse lá fora, você podia trazer todo esportista que ganhasse um prêmio, um carro, alguma coisa lá fora, podia trazer para o Brasil sem nenhuma taxação, taxa de importação e nada, tá? Era livre de coisa. Eu já tinha ganho 5 corridas com o Ed Jordan. Estava disparado na frente do campeonato. Daí eu arrumei um patrocinador no Brasil que queria comprar uma Ferrari. Então ele comprou a Ferrari, deu para o Ed Jordan. O Ed Jordan me deu esse carro como prêmio de ter ganho as 5 corridas. Caraca. E o que ele teria que pagar de imposto, ele pagou para o Ed Jordan para me acabar a temporada. Puta, que animal. E eu trouxe a Ferrari para o Brasil em meu nome. Como eu era esportista e tinha ganho 5 coisas na Inglaterra, era o meu prêmio. Cara, que demais. Entendeu? Aí deu a grana certa pra você deu aquela reta pra acabar o ano de Fórmula 3. Que animal. Foi de Jordan. Mas daí o que aconteceu? Fiz mais uma corrida, sexta corrida, ganhei a sexta corrida. Tava liderando o campeonato de Fórmula 3 sossegado. Daí tinha um cara que chamava John McDonald, que tinha uma equipe de Fórmula 3000. Tinha acabado a Fórmula 2 naquela época e começou a Fórmula 3000. Que era equivalente, era a categoria que os pilotos faziam antes de ir para a Fórmula 1 naquela época. Né? Daí ele chegou para mim, você já vai ganhar o campeonato de Fórmula 3, vou mandar de Fórmula 3000 e tal, eu vou te arrumar uma entrevista com o Ed, com o Bernie Eccleston, para você falar com o Bernie Eccleston e arrumar dinheiro para a gente correr de Fórmula 3000. E daqui eu não sei quem foi campeão mundial 85, 86, mas não foi nenhum brasileiro. Não, eu sei que foi ganhou, algum brasileiro que. Ou teve um jogo no. Pode ter um jogo comemorativo. Que aí fizeram essa lei e por conta dessa lei que ele conseguiu. Se foi leizinho pro Flamengo, então, provavelmente. Eu me lembro que teve cara que tem cara que falou que ganhou campeonato mundial de ping-pong e trouxe Mercedes naquela época. E existe essa lei até hoje? Não, acho que não. A primeira coisa que eu pensei, se existe essa lei até hoje. Bom, daí... 88 não pode ser? Não, foi 86. 88 eu já estava no Japão. É, 81, Flamengo, 88. Foi um torneio, não sei do que, no Japão. Uma coisa, uma desgraça. Bom, daí, onde que eu tava? Fórmula 3000. É, da Fórmula 3000. Andar de Fórmula 3000. O Ben andar de 3000. Daí, ele falou, te arrumei uma entrevista com o Bernie Eccleston. Eu tremi, né, na base. Ele já era o chefão da Fórmula 1? Já era o chefinho. Ou... Ele era dono da Brabham. Tá. E começou a ser o chefão da Foca. Tá. Daí, eu peguei um dia antes, peguei meu carro, que era uma Fiat antiga, 144, toda detonada, fiz o caminho da minha casa lá de Silverstone até a Brabham, para saber quanto tempo dava, cronometrei tudo direitinho, que eu não podia perder o horário. Não podia atrasar nem a pau, né? O dia seguinte fui lá, cheguei duas horas antes da reunião, fiquei lá fora esperando, ele me chamou numa sala, ele lá e eu aqui, mas ninguém. Daí ele falei, o John McDonald que arrumou essa entrevista comigo, que ele tá querendo dinheiro pra gente fazer uma equipe de Fórmula 3000, tá tudo. Esquece Fórmula 3000. O que eu quero te oferecer é um contrato de Fórmula 1. Eu tremi na cadeira. Caraca, soltou um opa. Ele falou, olha, o contrato é igual do Nelson Piquet. Você corre 3 anos pra mim de graça, só tem o espaço no macacão e no capacete para patrocinador ter o pessoal para você se sustentar. E você me corre 3 anos de graça. Só que você tem que ganhar um campeonato de Fórmula 3. Puta que pariu. Eu voltei para casa e falei, já tô na Fórmula 1. Você já ganhou as 6 primeiras corridas, né? Daí para frente a renda desenvolveu um carro melhor, de Fórmula 3.
A Volkswagen desenvolveu um motor melhor pro cara que andava de Fórmula 3, que é o Andy Olsen, o inglês, uhum, que estava correndo em Magic, naquela equipe que eu tinha corrido antes. E eu comecei, ou ganhava ou batia. Fui para Spa. O Andy Wallace, que estava ganhando aqui, estava mais rápido que eu, fez a World Rouge cravado, eu estava tomando um ou dois segundos dele. Falei, é lá que ele está tirando esse tempo, né? Vou fazer cravado também. Cheguei lá, pum, o carro bateu embaixo, saí, dei uma castanhada, nossa, destruí o carro. Puta merda. Destruí. Bom, dia seguinte, classifiquei lá atrás, porque não tinha. Começou aquele chove, não chove. Eu falei, ah, vou largar do pneu de chuva aqui atrás e vou rezar para que chova, né? Largou as duas, três primeiras voltas, meia molhado, meia seco, secou de vez. Puta, cheguei lá atrás. Daí o Andy Wallace começou a chegar no campeonato, chegou perto do campeonato. Acabou que ele ganhou o campeonato e eu fui segundo. Puta merda. Liguei pro Bernex, cheguei em segundo caminhonete. Falei, muito bem, parabéns, só que eu não consigo vender um piloto que chegou em segundo, o running up. Uhum. Tinha que ser um campeão, eu conseguiria te vender, mas como você foi segundo, eu não consigo te vender. Puta, boa sorte. Se você precisar de alguma coisa de mim, você me liga de volta. Desligou, ligou de novo, então. O cara falou, desliga. Fala, então. Mudando o assunto só um pouco. Daí a Brabham foi vendida. Porque o Hélio de Angelis. A Brabham foi vendida, que naquele ano o Hélio de Angelis morreu. O Gordon Murray fez um carro, os caras guiavam deitado, empurrou o Ricardo, ele entrou debaixo do guardrail, no treino, e morreu, o Hélio de Angelis. Foi vendida a Brabham e o Bernie ficou 100% no. Só no negócio da Fórmula 1. Foto, E eu perdi minha. Como eu tinha um contrato com o Ed Jordan me mandou para o Japão para ganhar dinheiro. E aí você foi pro Japão? Fui pro Japão. Que, eu não sei como é que era na época, imagino que também fosse, mas hoje tem um baita automobilismo no Japão, não tinha, né? Animal, também, já tinha, eu achei que não tinha. Cheguei lá, eu vi que o negócio era assim. Porque assim, não tinha rede social, não tinha internet, não tinha fax. Não, tinha fax. Você nunca tinha ido pro Japão, imagino. É. Quando o Ed Jordan chegou e falou, vou arrumar um negócio para você no Japão. O que você pensou? Eu falei, pô, mas eu não quero correr de Fórmula 3 de novo. Ele falou, não, a gente vai fazer o seguinte, você vai fazer o campeonato de Fórmula 3 e vai fazer 6 corridas de protótipo. Marte com motor Toyota, que era o Grupo C. Uhum. Falei, ah, legal. Então, que era uma nave espacial, né? E você vai ganhar o total do ano, ia me dar 60 mil libras de ordenado já. Então você falou, passagem, foda-se tudo, que era no Japão, daí a equipe, né? A equipe pagava a passagem, pagava o hotel, você ganhava prêmio de chegada da corrida, você ainda tinha salário que ele pagava, e porque eu usava o Arai, tinha bonificação porque eu usava capacete Arai. Falei, pô, primeiro as duas corridas, eu detestei o Japão. Cheguei lá, 20º, lá atrás e tal, tudo. Daí o chefe de equipe do Le Mans Company que eu corri me chamou e falou. Equipe toda japonesa, tudo japonês. A equipe me chamou e falou: por que você não ganha a corrida? Porque o motor é muito ruim, não dá para ganhar. Era motor Nissan, de Fórmula 3. O motor é muito ruim, não dá para ganhar a corrida. Daí ele tinha uma tradutora, uma japonesa bonita, que era tradutora. Daí ele chegou para mim e falou assim: primeiro, a gente te contratou porque você é o melhor piloto de Fórmula 3 da temporada, da atualidade. Segundo, se o motor fosse bom, não precisava pagar para você vir, qualquer japonês aqui podia andar. Tá? Quem paga tudo isso que você está ganhando é a Nissan. Daí eu falei, tá bom, vamos ver e tal. Tudo. Fui embora, liguei para o Brasil, para o meu pai. Não, vou embora do Japão, não quero saber, vou voltar para o Brasil. Meu pai, nem vem para cá porque o Collor pegou dinheiro de todo mundo aqui. Fica por aí, dá um jeito, vai trabalhar de alguma coisa. Daí fui para a Inglaterra tentar fazer alguma coisa. Nada. Falei, putz, e agora? Pus o rabo no meio das pernas, voltei para o Japão. Falei, sabe o que não dá para melhorar o carro e tal? Daí eu comecei a aprender o que é o automobilismo fora do carro de corrida. Que é muito profissional, mais, que é muito mais difícil do que simplesmente sentar no carro e guiar. Muito mais. Daí eu aprendi que quando o carro quebra, você não pode falar o motor Nissan quebrou. Falava, a parte elétrica do carro deu problema. A parte hidráulica do carro deu problema. Pode ver hoje na Fórmula 1, só tem problema em parte hidráulica. É. Entendeu? Você não nomeia um produto. Daí eu comecei a aprender a virar o que eu tinha.
Daí, como eu tinha muita influência na Inglaterra, eu comecei a trazer diferencial especial, usava menos marcha no câmbio, comecei a fazer as traquimanhas pro carro do Nissan andar bem. E daí começou a andar bem. Tá? Daí eu estava liderando o campeonato, disputando com dois Mugen Honda. Última prova do sempre ano. Sempre foram uns canhão, né, de Fórmula 3. Última prova de Fórmula 3 do ano, onde que era? Macau. Suzuka. Campeonato japonês. Suzuka. Os caras andavam lá direto. Pra Nissan alugar que pista era? Da Honda. Já era Toms ou não? Toyota, né? O Toyota também andava, mas não andava tão bem como os Mugen. Quem andava melhor era os Mugen, que era um Honda. Daí, a Nissan tinha que alugar a pista da Honda para me testar o meu Fórmula 3 Nissan para tentar ganhar o campeonato deles na pista deles. Arrumaram um dia lá, conseguiram fazer o tal do treino, fui lá treinar, 0 grau, começou a nevar. Nossa. E só tinha aquilo para dar, só aquele dia, aquilo lá. Eu me lembro que eu saí com o carro congelado, o carro parou no meio da reta, eu fiquei dentro do carro parado esperando os caras virem me buscar. E a neve caindo. Resultado, nossa, não treinava, né? Acabou, veio a corrida, primeiro Mugen, segundo Mugen, terceiro eu de Nissan, cheguei em terceiro no campeonato. Caraca, mas foi legal, pô. Foi. A melhora do motor Nissan, da equipe. Né? Daí comecei a aprender a ganhar dinheiro no Japão, a vida social no Japão era ótima, porque tinha um modelo de tudo quanto é parte do mundo. Eu já tinha quase 30 anos, as modelinhas tudo de 18, 20 anos, quer dizer, tava no areia. Sou brasileiro piloto com grana, tava vivendo rockstar, né? A modelinha só comia aqueles noodles, sabe? Que vai no põe água e eu pagava, miojo. Eu pagava jantar, pagava disso, virei rei. Falei, pô, ganhei dinheiro. Mulherada tudo aqui. Não consigo chegar para a Fórmula 1. Daí meu amigo chegou e falou, esquece Fórmula 1, se profissionaliza no Japão. Daí fiquei 6 anos no Japão. Que animal. Um lugar que você não queria mais pisar. Daí, pô, eu dava risada, que passava 260 dias por ano no Japão. E você foi campeão de alguma categoria? Fui campeão de Fórmula, como que é? Protótipo. Ah, legal. Porque eu comecei a correr de Rotman Sport. Porque aí, depois desse seu primeiro ano no Japão, começaram a surgir outras oportunidades no Japão. Os caras te contratam para... Eu ficava em casa, os caras contratavam, ligavam e falavam, olha, tem um treino de Fórmula 3 aqui, preciso que você venha acertar o carro aqui. Eu pegava minha bicicleta, ia até... Pegava o metrô, amarrava lá no poste, pegava o metrô, ia até a estação de trem, pegava o trem, ia até Suzuka, chegava em Suzuka, pegava o táxi, ia até a pista, treinava, cobrava lá $5,000 na época para fazer o teste, acabava o treino, os caras me davam dinheiro e eu ia embora para casa. Comecei a fazer tudo. Então, num ano no Japão, eu fiz corrida de Fórmula 3, Grupo A com uma M3, que era marcas, né? Sim. Fiz Fórmula 3000, fiz Grupo C e fiz Grand Champion, que era um Fórmula 3000 carenado. Então, num ano, eu fazia 20 a 25 corridas por ano. Caraca, que da hora. Chegava no meio do ano, você tem que trocar a sapatilha, porque gastou não de andar no asfalto, de guiado. De andar no carro mesmo. Então, né, pô, era para paraíso. Foi bom que lá os caras pagando tudo, não pagava era? Pagava tudo, entendeu? Daí o que eu fazia? Com uma passagem, eu ficava no Japão direto e fazia 4 corridas. Na Europa, como todo mundo tá na ânsia de entrar na Fórmula 1, os caras se jogam para não, pô, de graça, algum patrocinador. No Japão você já não. Daí eu fiquei por lá, direto, já tava ficando, a idade já tava ficando mais, já tava com 33, 34 anos. Estava sendo difícil, eu fiquei por lá. E quando na sua vida que entrou a McLaren? Aí que tá. Daí estava correndo em Mazda. Fiz a... De protótipo, no grupo de C. De protótipo, grupo C. Não era WEC como era sim, agora. Sim. E daí a Mazda falou, a gente quer ganhar Le Mans. A gente quer fazer um carro especialmente para Le Mans. E a gente precisa que você desenvolva o carro para mim aqui no Japão. Daí eu fiquei desenvolvendo o carro para a Mazda no Japão, que era o motor rotativo, que ganhou a Le Mans em 91. Tá? Então, em 91 a gente ganhou a equipe 24 horas de Le Mans com a Mazda. Só que o carro que ganhou foi o verde e laranja, com os pilotos contratados só para aquela corrida. E o meu, que era oficial da fábrica, o Mazda, quebrou um semi-eixo à noite, a gente perdeu meia hora, acabei chegando em sexto, na geral.
tá? Mas eu era piloto Mazda. Daí, o ano seguinte, o Bernie Eccleston mudou o regulamento. Fez motor 3,5 para a Fórmula 1 e motor 3,5 para a categoria Grupo C. Só que a Fórmula 1 corria corrida pequena, de uma hora. Grupo C era corrida de 6 horas, corrida de 12 horas, 24 horas. Ficou muito caro e acabou a categoria. E como no Japão eu corria de Mazda, você é Mazda, entendeu? Eles não veem uma Toyota, uma Honda te contratar porque você é Mazda. Você está na fotografia da fábrica como Mazda. Então não apareceu mais nenhuma oportunidade. Daí eu voltei para o Brasil. A categoria acabou, de Grupo C acabou. Eu fiz uma corrida de 1.000 milhas aqui no Brasil de Porsche, o Porsche do Frank Conrad, e tinha uma chefe de equipe que era uma mulher, uma inglesa. E depois que eu fiz essas 1.000 milhas, peguei um contato com ela, daí a gente foi fazer 24 horas de Daytona, também de Porsche, e daí ela falou, olha, está começando de novo a ter uma categoria Grupo C, que é GT1, é os carros de rua adaptados para pista, que era Ferrari de rua, F40, assim, era uns carros de era nervoso, Ferrari, né? F40, aquele Panos, sim. Tinha um Corvette, Lotus. Que tinha são os carros Lotus, que a gente falou com naquele episódio Lotus, com o Denner, o Porsche GT1, Ford GT, tinha um Lotus, tinha o Porsche GT1, tá? Ford GT tinha também. Tinha o Mercedes Ford GT1 CLK, não, Ford GT não. Depois que veio a Mercedes CLK. No primeiro ano não tinha Mercedes CLK, na segunda veio. E a McLaren tinha feito carro de rua e eles não queriam fazer carro de corrida. Daí um cara rico lá da Inglaterra, Raymond Bell, que era o dono da equipe, comprou o carro e falou, não, o carro é meu, eu faço o que eu quero. Comprou o carro de rua. Comprou o carro de rua e adaptou o carro para o carro de corrida. Daí a McLaren veio e começou a dar suporte. Daí eu corri de Golf McLaren. Foi aí que eu entrei na McLaren. De 10 corridas eu ganhei 5. Só que não ganhamos porque eu ganhei F1. Eu, até então, hoje foi o cara que mais ganhou com de F1 de McLaren, fui eu. E vai continuar sendo, né? Porque eu não tenho mais. Daí o que aconteceu? Não ganhar muito característico, era muito diferente de guiar, ou era assim, como é que era guiar o McLaren F1 dentre os carros de corrida? Assim? Então, não era carro de corrida. Tinha bem menos downforce, comparando com o Mazda que eu andava no Grupo C. Ah, tá. Porque era carro de rua. Porque o Mazda, ele não era um GT1, ele era aquele Grupo C, que é um protótipo, 100%... O top, é feito para isso, entendeu? 650 cavalos, era mais cavalos, próximo de um carro de turismo, assim. O GT1, né? O GT1 era bem perto do carro de turismo. Sim. Tá? Tanto que o problema maior dele era motor V12. O que era o motor V12? Era dois motores M3 junto com um virabrequim só, fizeram o V12, tá? Uhum. Tinha quase 6 litros, 5 e alguma era grande, coisa. É. Então, isso aqui era coxinha de borracha. Então, quando você acelerava o carro, ele fazia assim. Entendi. Porque o motor girava tanto, não tinha os coxins eletrônicos que tem hoje em dia. Uhum. Então, o carro, toda vez que você acelerava, ele dava uma jogada para um lado. Tá? Então, era um carro, de vez em um carro difícil de guiar. Tá? Né? E não tinha pressão dinâmica, porque não tinha aqueles aerofólios, nada, era carroceria efeito solo, não tinha nada. Tanto que no ano seguinte fizeram o long tail. Né? Ah, foi para isso que fizeram o long tail. Tá? E daí eu corri com esse carro lá, de 10 corridas a gente ganhou 5. Porra. Que animal. Você tava do meio, né? Dois lugares aqui do lado. Que agora a Speedtail recriou isso aí. É, o Gordon fez um, parece. Fez também. O Gordon fez um mais com relembrando mesmo. Isso. Esses carros você chegou também no andar só em pista, você andou com os carros na rua também, né? Bastante aí tempo. Que tá. Daí, Le Mans, 24 horas de Le Mans, tá? Veio um jornalista inglês e falou, olha, eu quero fazer uma reportagem como foi feito nos anos primórdios de Le Mans. Quando começou as 24 horas de Le Mans, os pilotos ingleses vinham com os carros deles da Inglaterra, desciam a Côte d'Azur e vinham até Le Mans participar das 24 horas, com o carro de rua e voltavam. Ele falou, eu quero fazer isso. Eu falei, pô, mas eu não vou conseguir vir com a McLaren F1 da Inglaterra até lá embaixo e correr. Não, a gente pega o carro de rua e a gente faz, você vai com o carro de rua até lá e lá você senta no carro de corrida. Falei, mas como? A gente vai pegar o ferry, vai pegar tudo, vai demorar 3 dias, mas vamos chegar lá embaixo. E eu vou fazendo a reportagem.
Daí pegaram o carro de rua, que é um dos primeiros, aquele laranja, é verde, primeiro verde green, né, em inglês, um dos primeiros que tinha de rua, e da me cederam o carro. Da própria fábrica. Ah, esse carro é o tá exposto lá na fábrica até hoje, que é aquele 001 lá. O chapa é 6, 4, alguma coisa. É, acho que já tem. Tá lá. Bom, peguei, me deram esse carro para mim ir. Daí eu fui eu guiando, aqui o jornalista e aqui o fotógrafo. E a gente desceu, saiu de lá da, do Oak, lá da, de onde que era a McLaren, desceu, foi até Dover, atravessou num barco, tinha que pegar o barco que demorava mais, porque senão raspava embaixo, não podia pegar o barco rápido, demorou 4 horas para atravessar de ferry para a França, e desceu o Côte d'Azur na França, cheguei até Le Mans, parei do lado de carro de corrida e desci do carro de carro de rua, desci do carro de rua e acertei no carro de corrida. E o carro de rua andava mais do que o carro de corrida, porque não tinha restritor. E o campeonato, por causa dos postes era essa aqui? Essa mesmo, essa vou mesmo. Vou passar para o pessoal colocar na TV. Essa mesmo. Tinha... Dos de corrida tinha restritor. Então no chegava, motor, né? Chegava no meio da reta, ele parava. E o de rua não. De rua acelerava, andava bem mais. Não, esse carro pra mim tá entre os melhores carros de todos os tempos. Só que não tinha muita eletrônica daquela época. E era câmbio H. Vou passar pra equipe, já eles colocam aí essa. Esse carro tem uma. Eu acho que eu vi uma McLaren F1. Uma história interessante. Quando eu fui pra Goodwood, uma Gulf. Resposta. Mas já era do modelo novo. Daí eu dei uma pisada de bola, não renovei o contrato com eles e fiquei a pé. Você tem que fazer alguma coisa da vida, você não pode ficar. E daí o ano seguinte eu pedi dinheiro pra correr, os caras puseram o inglês que corria de graça e. Entendi. Daí cismamos de fazer. E por isso você tinha saído do Japão? Eu tinha saído do Japão. Não, eu fiquei no Japão 6 meses. Mas daí começou a ficar caro. 6 anos? Não, 6 anos. Sim. Mas depois eu fiquei. Não, já tinha saído do Japão. Eu saí do Japão em 93. E como foi essa 94. Saída do Japão? Por que você decidiu sair do. Porque era do caro. Japão? Eu pagava um fretezinho lá de $5,000 para baixo da terra, um quarto e uma sala. Tá? Entendi. A Mazda não ia renovar, não ia voltar para correr porque a Mazda tinha se vendido para a Ford. A Ford não queria dar dinheiro para a Mazda participar em corrida. Ficar o motor ativo não tinha. Não, eu queria correr de Fórmula Indy. Daí fui para os Estados Unidos. Correr de Fórmula Indy. Daí comecei a participar de todas as corridas de Fórmula Indy. Vamos fazer um teste de Fórmula Indy. Quanto que é? $100,000. Quanto que eu vou arrumar $100,000 para fazer o teste de Fórmula Indy? Daí o Emerson chegou para mim e falou: se você quiser correr, eu te ajudo e faço isso, tal, tudo. Me apresentou o advogado dele. Assim que você arrumar um patrocínio, você vem com o meu advogado, ele te faz todos os acertos, faz tudo com a sua equipe. Falei, pô, onde que eu vou arrumar dinheiro? Daí comecei a falar com a Bandeirantes me deu um como que fala quando vende aqueles pacotes de patrocínio? Uma permuta. Tá? Custava, sei lá, $100,000 a permuta. Eu tinha que pagar só 20% dessa permuta. E os outros 80 eu usava para corrida, para o cara entrar como patrocinador na Band, que a Band começou a transmitir as corridas de Indy. Até então só corria o Raul Boesio e o Emerson. Né? Uhum. Daí fiquei nos Estados Unidos. Fui morar em Fort Lauderdale. Peguei minha... Eu tinha uma casa em Silverstone. Mudei tudo para tinha uma casa em Silverstone, um flatzinho no Japão e um escritório em São Paulo. E vivia dentro do avião. Gastava $70,000 por ano de passagem de avião. Mesmo. Todo mundo não sabia onde que estava. Não tinha telefone celular naquela época, não tinha nada. Quer dizer, eu era um cigano de luxo. Daí eu falei, qual era o lugar melhor para ficar? É Fort Lauderdale. Daí peguei minha mudança, vendi minha casa em Silverstone, peguei a mudança, mandei para Fort Lauderdale, peguei meu flat... Fechei o flat no Japão e mandei o que eu tinha lá, o som e tudo, para Fort Lauderdale e montei um apartamento em Fort Lauderdale até conseguir alguma coisa nos Estados Unidos, que nunca aconteceu. Nunca aconteceu? Nunca aconteceu. Daí comecei a correr na Europa de McLaren, foi perdendo o caminho dos Estados Unidos e... Entendi. Não, puta, bacana de mão. Cara, esse negócio da McLaren F1 é... É sensacional. E na época, o que eu até discuto, se a gente puder colocar aqui a imagem. É, né? O pessoal já vai. Eu mandei no grupo, eles estão colocando aí. Porque é um carro que. O pessoal deve estar. Alguns
Não tô entendendo, pensa que é uma McLaren de Fórmula 1, F1. Não, é aquela modelo. McLaren de rua, né? É. Mas na época, porque hoje, obviamente, é um carro mega ultra tradicional. Não, né? Tipo, histórico e tal. Mas na época ele não era visto tão assim, né? Então. Essa aí, né? É, tá vendo? A posição de guiar é bem no meio, né? Sim. Então quando a gente passava no pedágio. No toll gate lá na França, no pedágio, eu não conseguia alcançar. Então o cara daqui, do banco daqui, tinha que levantar e ir lá e pegar o ticket. E o banco é para trás. Não é do lado. Porque atrás é o motor. O Nick Lauda falou que esse é o único carro que dá para levar a amante e a mulher e as duas não brigam. Porque o cara daqui não consegue falar com o cara de cá. Só fala com o piloto. Por causa que atrás é o motor. E o piloto fica mais para frente. Eu também não conseguia falar com os outros dois, ficava mais recuado. Então quando eu parava para pegar o ticket, abria a porta, o cara daqui saía, pegava o ticket. Daí eu punha a primeira, a segunda, a terceira. Torrendo tudo. Cara, eu vi o... Isso é uma... O baterista do Nick Floyd é o Nick Mason? Não faço a menor ideia. Que tinha uma F1 lá, vinho, bateu o carro na minha frente, carimbudo. Jura? Na minha frente, uma vinho. Bateu? Bateu na minha frente, tava lá, quem largou. Bateu várias vezes o McLaren, também foi o Mr. Bean, né? O McLaren F1 desse. O carro teve a largada, a recriação de Le Mans, só que não foi uma largada. Saiu um carro, depois saiu outro, foram... E os caras começam a se empolgar, né? É. Daí do nada, bandeira vermelha, não sei o que, não sei o que, deixou na TV o carro lá no meio. O não, presidente da BMW destruiu uma também. Justamente que é motor BMW, desse, isso aí, né? Por causa do negócio do coxim. Por causa do você tá 300 por hora e tira o pé de uma vez, é o contrário, mexe, ela mexe. E o carro joga para um lado. Você não sabe, você não sabe o que fazer, a reação que vai fazer. Como fosse fazendo contra os textos. Esse a gente carro tinha dois um motores, filho, entendeu? 6 cilindros da BMW. É, dois M3 junto. E um virabrequinho, um bloco só. Galera, pra quem não sabe, esse carro aqui hoje, né? Na época foram feitos 106 modelos de rua. Sobraram 6. Desse McLaren. Não, a maioria tá por aí. Mas hoje é um carro que foi leiloado aí alguns anos atrás, na casa dos 20 e poucos milhões de dólares lá fora. Assim, 20 é milhões uma... e meio de dólares. Os de corrida. É uma relíquia, cara. Uma os relíquia. De corrida voltaram pra rua justamente por causa do valor que o carro tem de rua. É, 20 milhões e meio de dólares, trazer um carro desse custa menos de 200 milhões de reais no Brasil. Não, não. Eu acho que tinha um, o Grandene acho que trouxe um. Não, no Brasil não tem. Não, não tem. A não ser que seja muito escondido, não, cara. Não, não. Acho que... não. Quem tinha uns carros meio diferentes, mas não foi McLaren, enfim, era o Diniz, lá da Capoada. Ah, não, mas tinha. Ele era mais Mercedes, era. Ele teve as e Mercedes. Tinha mais uns carros de corrida, né? Tinha, mas tudo Mercedes. Essa, de essa, corrida e Aston. Essa foto aí eu tirei, é até uma história. Foi a primeira vez que eu, quando eu trabalhei na McLaren aqui, no Brasil, na operação aqui da McLaren no Brasil, falei, ó. Acho que em algum momento eu vou ter oportunidade de ir na fábrica. E a fábrica da McLaren é assim, aquela, é um hospital. Aquele espetáculo, você chega, né? Você chega lá, você não vê a fábrica. Não, cara, é tudo... Não vai entrar. É, tudo é muito louco, subterrâneo. E assim, é um prédio que do... Norman Foster, arquiteto, ganhou um monte de prêmio, assim, com um lago na frente, é um negócio surreal, já tinha visto na internet e tal. E esse carro aí foi utilizado pela McLaren diversas vezes, uma delas até quando com quando eu fui pra Udo, tava lá exposto também. E já tinha visto pra caramba, né? E aí, pô, chegou o momento, eu passei uns meses lá trabalhando, chegou, tinha que fazer uma reunião, não lembro exatamente o que que era, chegou, falei, legal, vou ter que ir lá pra Inglaterra. Só que você tá tão focado, no início era um sonho, pô, imagina quando eu conheci a fábrica e tal, a oficina da McLaren. Só que depois você tá ali no meio, tão focado, tal, que eu tava ali concentrado, pô, cheguei, pousei lá em Londres, passagem, hotel, tal, o transfer, tava... Não tinha caído a ficha ainda, né? Aí o táxi que me levou ali até a fábrica entrou por um outro portão que não era aquela entrada que você vê o lago. Era a entrada ali onde o pessoal entra pro escritório e pra fábrica e tal. Então, tipo, nem tive o choque. Então eu peguei, tá, por onde a entrada é aqui. Desci um corredorzão inteiro branco, subterrâneo, né? Aí tal, peguei um elevador. Não tinha caído a ficha ainda, né? Eu falei, vai na recepção, que aí vão te indicar ali aonde você tem que ir e tal. E eu, sei lá, focado, distraído, né? Aí quando eu peguei, segui no elevador inteiro, aquele elevador de vidro, né? Chegou no subterrâneo ali pra ir pra recepção, apertei ali o térreo. Aí cheguei, quando eu desci assim do elevador, mano, pum, eu dei de cara com esse carro.
tropecei mesmo, nele. Aí que caiu a ficha, assim, eu peguei, eu li pro lado, Fórmula 1 assim, depois, né? Os Fórmula 1, aquele lugar que eu já tinha visto na internet, na revista, tudo. Mil vezes, olhei pra esquerda, assim, o lago na minha frente, aí caiu a ficha, ó, eu fiquei travado, assim, caraca, tô na McLaren. Muito louco, cara. Muito legal. Depois eu até pedi pro cara que tava comigo lá tirar uma, falou, eu nunca peço pra tirar uma foto minha, lógico. Tá? Falou, não, vou ficar aqui de pé do lado, você tira uma foto minha, aí eu tirei. Esse carro é diferente, cara, esse carro é... Não, mas a McLaren é impressionante, a fábrica. Você não vê nada, de repente você fala, pô, tô no outro mundo. É muito louco, é um negócio assim. É uma mistura de escritório futurista. Com fábrica, pelo que o pessoal fala, né? Você tá numa empresa e do nada você tá numa fábrica. É que na verdade, o que é assim, você tem o prédio ali, que é o prédio onde tem o administrativo e tem a Fórmula 1, que é o prédio que ganhou vários prêmios. E as primeiras, o McLaren 12C. Foram feitos ali os primeiros, mas depois o volume foi aumentando. Eles construíram do lado uma fábrica. Mas assim, a arquitetura do lugar e como eles respiram a filosofia da marca, né? Da forma segue a função, é tudo funcional, é tudo focado em performance. Eles estavam falando lá, pô, aqui a temperatura do prédio inteiro é 21 graus Celsius, porque a gente pesquisou e a temperatura que o corpo humano funciona melhor. E, meu, o túnel branco que eu falei lá é justamente pro cara entrar no fazer esse caminho subterrâneo, esquecer da vida dele fora para ele focar no trabalho, e quando ele sai do trabalho, esquecer do trabalho para ele focar. Assim, é tudo no mínimo detalhe. Então é uma experiência arquitetônica, uma experiência de performance, fora que é lindo, maravilhoso. Né? Ali parece atrás, um hospital, um Fórmula, né? É, não, uma limpeza, assim, um negócio impecável. A fábrica, o chão da fábrica, a fábrica inteira, é inteira branca. Inteira branca, inteira que legal, branca. Cara. Boas viagens. Boas viagens. Tem algum momento da sua carreira que você se arrependeu de não ter feito? Ou que você falou, para, eu podia ter mudado isso? É difícil falar agora, quando você já tá velho. Quando você ou já é mais tá fácil falar agora. É, mas... Sei lá, eu batalhei para chegar na Fórmula 1, não consegui chegar, daí fiquei no Japão, tive oportunidades no Japão também de andar de Fórmula 1 depois. Uma vez era quando o Christian Fittipaldi bateu em Paul Ricard para substituir o Christian na corrida de Paul Ricard, que ele quebrou uma perna, machucou uma perna, também não consegui. Daí tinha que correr na Austrália, porque não tinha piloto, porque não sei o que aconteceu no Japão, e com a Minardi, mas daí na hora H que eu ia, arrumei um brasileiro que ia bancar, daí o brasileiro nunca apareceu com dinheiro, daí o Barilla tinha massa Barilla, foi lá e pagou e andou no meu lugar, e andou de Minardi na Austrália, e daí como eu tava ganhando dinheiro e era um paraíso o Japão pra mim, eu fiquei por lá, entendeu? Daí talvez em vez de ter ido pra poder retornado para o Brasil, se eu tivesse ficado mais nos Estados Unidos ou mesmo na Europa, voltado para a Europa, eu teria seguido um outro caminho, envolvido com corrida, talvez numa equipe, alguma coisa, e não ter voltado para o Brasil. O que me arrependo um pouco é que no Brasil eu nunca consegui entrar numa equipe. A Stock Car estava começando naquela época. E não tinha nenhuma equipe que chegava e me contratasse para andar de Stock Car. Eu tinha que comprar o carro, tinha que arrumar um patrocínio, tinha que arrumar um mecânico e tudo isso e tal. Consegui fazer uma equipe, mas de Stock Light, para alugar o carro. Não era eu que estava andando, né? Daí, com a Mitsubishi, eu me foquei em rally. Eu fiquei 2-3 anos fazendo as caminhonetes de rally para a Mitsubishi, que participava dos rallies dos sertões. As caminhonetes vinham desmontadas, era CKD. Minha só carroceria, motor e chassis, e eu punha banco de corrida, cinto, porta de fibra de vidro e fazia aquelas picapes de caminho de dupla que fazia o Rally dos Sertões. Participei 3 anos como equipe oficial da Mitsubishi, né? Até que depois eu virei particular e daí começou a dar os problemas. Me enfiei em construção civil, que não deu certo, em loja de bicicleta importada, que não deu certo, e perdi o caminho, né? Infelizmente, quando no Brasil você não consegue ir para a Europa. Se você está na Europa, você vem para o Brasil e volta a hora que você quiser. É. Só que a comunicação do nosso mundo lá fora não é como aqui a gente vê lá fora. Então você...
ficou um ano sem aparecer na mídia na Europa, no Japão, nos Estados Unidos, você é fogotão. Você é esquecido. A Europa, o Brasil tá sempre olhando para a Europa. É, a Europa, ela tá olhando só para a Europa, né? Então, você, quem tem algum trabalho no Brasil. Turismo, né? Acho que no esporte no geral mesmo. No geral. É difícil. Quem trabalha aqui no Brasil aparece lá na Europa, o pessoal do Brasil. Oh, pô, que animal, o cara tá em alta. Se você fica sumido na Europa, pode fazer o que for aqui no Brasil, você. E o que aconteceu de ruim na Europa, que foi a época que você pegou, começou a vir muito brasileiro pagando lá. E quando chegava o Brasil, um brasileiro, os caras já... Vai vir pagando, vai vir, né? Pagando, entendeu? Os únicos brasileiros que nunca pagaram para correr lá, eu me orgulho de falar isso, fui eu e o Moreno. O resto, de algum jeito, pagou. Ou com o Ayrton daqui, pagou, né? O Rubinho pagou até chegar na Fórmula 1. Tinha patrocinador, tinha barquinho. De alguma forma tinha que trazer a tua a grana, época, né? Lá foi a pior época. Sim. Porque era quantos milhões você vai trazer? O que, que você vai pagar, entendeu? E tinha muito, tinha muita categoria. Muita categoria, muita gente pagando. Na minha, né, equipe, na minha época, tinha Fórmula Ford, Fórmula Ford 2000, Fórmula... Fórmula Ford, Fórmula Ford 2000, Fórmula 3, Fórmula 3000 e Fórmula 1 só. Entendeu? Na tua tinha World Series, já tinha. Na própria, por exemplo, hoje você tem ali, você só tem Fórmula 2 como uma antes da Fórmula 1. É. Na minha época tinham duas categorias que estavam, vira e mexe, vinham pilotos da Fórmula Renault 3.5, né? Para a Fórmula 1. Para a Fórmula 1 e pilotos da GP2 na época, que depois virou. Aí tinha Fórmula 3 europeia, Fórmula 3 inglesa, GP3. Isso aí. Né? Tinha Fórmula 3000 no Japão. Tinha Fórmula 3000, tinha... Fórmula 4 começou, tinha a Fórmula Abra, Fórmula brasileiro pagando. Cup, mas era muito carro, era muita corrida, o caminho virou não comercial era tão o mundo óbvio. Inteiro. Não, fora que ao mesmo tempo olhavam um brasileiro e viam como um negócio de dinheiro, já pensava assim, nem todo mundo que vem aqui é talentoso, tá pagando. Então você já também, ao mesmo tempo que o cara via seu dinheiro, falava assim, será que ele é talentoso ou veio só pra pagar? O talentoso é diferente, acho que você pode me ajudar nisso. Quando você vai daqui pra lá correr, você não conhece ninguém, você não tem namorada, não conhece ninguém. A única coisa que você sabe fazer é sentar no carro e guiar. Você não vai, vou fim de semana sair com a minha tia, com o meu tio, com a minha amiga, com a minha namorada. A gente vai focado nisso. Você acaba se dedicando de tal forma que você vira um cara fora da média. Você concorda comigo que você foi pra lá? Sim, sim. Tá, porque amizade não se faz como faz aqui no Brasil. Não. Que você atravessa a rua, conhece um cara e já tá trocando e tá ideia com ele. E todo mundo lá, assim, já tem o círculo de amizade, já tem a família ali. Uma coisa que eu pensei na época era justamente o seguinte. Porque na mesma época que eu fui morar fora pra correr com 16 anos lá na Europa. E alguns amigos meus, foi aquela época que uns amigos meus foram fazer intercâmbio. É. E, meu, pra mim, assim, era sofrido. Eu ficava com saudade de casa. Eu queria, pô, quero voltar, ver minha família. E eu trocava ideia. Isso que tinha já, internet, tinha Skype, tava começando. Era mais tranquila a comunicação, não era como na tua época, né? E eu falava com os meus amigos, meu, eu tô amando intercâmbio. Eu não quero voltar pra casa. Eu falei, meu, mas qual que é a diferença? Eu fiquei um tempo assim, quebrando a cabeça, sem entender. Às vezes os caras não faziam intercâmbio, os caras estavam lá. Não, o que aconteceu, o que acontecia era o seguinte, quando você vai fazer um intercâmbio, você chega lá numa escola, né, num curso, você faz amigo. É todo mundo da tua idade. E você não é cobrado. É todo mundo da tua idade. E assim, ninguém é teu concorrente. É. Então, a galera tá ali, você faz um amigo aqui, um gringo ali, não sei o que, tal, tal, tal. Quando você chega na Europa pra correr, todo mundo da sua idade quer matar você. E você quer matar todo mundo da sua idade, porque um a mais é um lugar a menos. Todo mundo concorrente. As equipes, pô, você tá, mesmo que você more perto da equipe, os mecânicos e tal, o chefe de equipe, eles têm a família deles. Então, quando eles saem do trabalho, eles não pensam, ô, vou dar uma ligada pro Bruno, pro Sala, que ele tá sozinho. Tanto é que uma das... eu tenho uma amizade com um cara que foi meu mecânico, eu tenho amizade com ele até hoje, e a gente acabou desenvolvendo essa amizade justamente porque eu morava do lado da equipe, ele era italiano, mas ele não era daquela cidade. Então ele morava perto da equipe e ele estava praticamente sozinho, igual eu.
Então, pô, ele me ligava. Ô, vamos tomar um sorvete? Bora. Ô, vamos jantar onde hoje? Ô, no final de semana, vamos naquela praia? E aí acabou desenvolvendo, porque senão o pessoal tá com a família, fica muito sozinho. E depois não voltava tanto. Hoje em dia o cara vai lá, faz uma corrida e volta. Aí eu me lembro que eu fazia duas viagens por ano. Uma pra ir e outra pra voltar. Eu voltava umas duas vezes no ano também, mas já era mais. Mas pra mim não tinha. Não tinha fax, não tinha. Fax começou a surgir quando eu tô no finalzinho. Eu me lembro uma vez que eu queria cozinhar, porque a comida da inglesa era muito ruim. E como vou fazer o peixe? Consegui ligar no orelhão para casa. Minha mãe falou: pega o peixe, põe óleo de azeite, embrulha no alumínio e põe no forno. Eu mandei ver, né? Enchi tanto de azeite. Chegou o peixe, que eu fiquei cagando lá uns 3, 4 dias. Passei mal do peixe que eu fiz, entendeu? Porque eu não sabia cozinhar, não sabia nada. Não tinha lá em Silverstone, mal e mal tinha o pub, que fechava 11h30 da noite. Até você come mal até hoje, né? Entendeu? Daí começou a ficar mais. E hoje com a internet, tipo, você aperta um botão, você sabe que o cara tá fazendo. Faz um tutorial. Às 9 horas da manhã. No YouTube. É. Mas, ó, ainda bem que hoje a gente não vai precisar cozinhar aqui. E a gente não passa perrengue também. A gente não passa perrengue, porque quem cuida desses nossos momentos aqui é a Sodia Doces. Ah. E aí, Eduardo, nós temos um novo momento aqui hoje. Novo momento. Tem até uma hashtag aí especial. Hashtag momento Sodie com Nutella. Nossa, que beleza. Novidades. Estamos animados. Na Inglaterra animados. Não tinha isso, por isso que eu era magrinho. Vim pro Brasil. Então, galera, a maior franquia de bolos do país se une à marca de creme de avelã mais famosa do mundo, trazendo 14 novas receitas deliciosas com Nutella. Novidade é gostoso. Ó, galera, aqui conosco, ó, a gente tem os bolos caseirinhos. É um pra cada um, é isso? Pode ser. A gente pode experimentar um do outro também, né? Cortar um pedaço. Vamos cortar um pedaço de cada um pro sábado. Então, tá. Boa. Deixa eu proteger o meu garfo aqui. Eu tenho que voltar pra Inglaterra pra emagrecer, que aqui eu não vou conseguir emagrecer nunca. O nosso pode ir. Não, mas a sua. Nosso pode ir foi bom. Nosso pode ir. Pode ir, ficou bom isso aí, meu. Nosso pode ir. Podcast Sodier. A Sodier também tem zero açúcar. Calma. Meu Deus. Eduardo. Ó, Salinha, aqui a gente tem 3 desses bolos caseirinhos, tá? São 14 novas receitas aqui, mandaram 3 pra gente. A gente tem o caseirinho de pão de mel com Nutella, caseirinho de coco com Nutella e caseirinho crisp com Nutella. Meu Deus do céu, hein? Isso é bom, hein? Põe pra mim, põe o... Nossa senhora, não pode ser. Né? Olha. Não pode ser. Põe esses dois pra mim. Qual? O pão de mel com Nutella e o crisp com Nutella. Depois eu pego o de coco. Então, galera, esse daqui não é o coco? Então, eu quero o pão de mel e coco. Eu quero o pão de mel e o crisp. Ah, você não quer o coco? Não, exato. Eu vou ter que levar pra casa, não vou conseguir comer tudo isso aqui. Não, aqui tem que comer, obrigatório comer o negócio inteiro. Ó. Não, pode levar pra casa, galera, fora esses 3 aqui, tem mais 11 produtos da linha especiais com Nutella. Desses aí sendo eles 3 bolos confeitados, tá? 2 bolos caseiros de cenoura e chocolate com Nutella e 3 docinhos. Então tem brigadeiro nevado com Nutella, brigadeiro crisp e bolo bombom, trufado com Nutella, morango com Nutella, delícia de leite com duo com Nutella. Galera, essa linha aí, Momento Sodier com Nutella, tá especial. Vocês conseguem encontrar em todas as lojas Sodier, escaneia aí o QR Code para ver qual que é a loja mais próxima de vocês. São mais de 350 pontos de franquia espalhados aí pelo Brasil. Aí no site www.sodierdoces.com.br você consegue ver esses pontos. Dá para pedir pelo app Sodier Doces Oficial, pelo app do iFood ou encontrar direto na loja aí, galera. Muito bom, hein, Eduardo? Os momentos são bons. Como? Como são os momentos? Os momentos são mais felizes? São. São mais felizes. E também tem salgados. Tem salgados também. Mas nesse caso, o nosso momento é o momento Sodier com Nutella. Ah! Esse é o novo momento, entendeu? Por isso que eu falei que é o novo momento. Entendeu? Por que pra você corta pedaços de degustação e pra gente você corta pedaços como se a gente não se alimentasse faz anos? É. Deixa eu comentar esse negócio aqui.
O que a gente tava falando antes? Não sei, isso aqui me distraiu um pouco. Da comida da Inglaterra. Da Inglaterra, que era terrível. Do jantar que eu fiz pra mim, deu caganeira. Meu, na minha época, no início, depois tinha mais ligação de WhatsApp, ligação. Mas assim, o negócio do vídeo tinha só Skype. No início. E aí eu tava naquele esquema também, comia sobrevivendo, né? Cozinhava. Aí eu falei, eu vou fazer. Você gosta do seu dia mesmo? Pô, Eduardo. Aí eu falei, eu vou fazer um omelete, um ovo mexido, um omelete. Eu falei, eu vou fazer um omelete. Aí, eu nunca tinha feito um omelete aqui. Nunca precisei fazer um omelete. Só que eu lembro de ver as pessoas na cozinha, né? Quando alguém tava cozinhando, pegando, jogando os ovos ali dentro, mexendo assim, ficava um negócio inteiro amarelo. Falei, meu, vou tentar, não deve ser tão difícil assim. Joguei os ovos lá, comecei a mexer com o garfo, foi ficando amarelo igual eu lembrava. Eu falei, pô, tô um boneco aqui, da hora, né? Aí peguei a frigideira, coloquei no forno, e no forno não, no fogão. E aí, durante muitos anos, eu no fogão, era o seguinte: não existia intensidade do fogo. Pra mim era ou zero ou 100%, entendeu? E eu tinha que me virar ali. Era assim que eu via o fogão. É, pum, 100%, fogaréu saindo pras panelas. Eu falei, meu, agora é só pegar e jogar o ovo. Jogar o ovo aqui, beleza. Joguei, ficou aquele negócio amarelo lindo. Começou a ficar uma textura assim. Falei, meu, é isso, cara. Tá ficando com a cara do omelete. Não desligou. Que da hora. Não, beleza. Não, não mexi nada. E eu não coloquei nada na panela. Quando eu desliguei assim, falei, meu, caraca, consegui, lembrei de tudo e tal. Fui tirar o negócio da panela assim, ele tava preto. Não coloquei mais óleo, não coloquei manteiga, não coloquei nada. Aí eu comecei a fazer umas chamadas de Skype, com a minha avó, com a minha mãe, pra me ensinarem como é que faz um omelete. É, exato. No Japão, quando eu fui morar lá, eu morava em hotel. Só não, tinha CNN, mais nada. Os programas tudo em japonês, só ficava escutando CNN. Você aprendeu a falar japonês? Aprendi, ou não? Arrumei uma namorada lá um tempo e arrumei. Só que eu aprendi a falar com ela. E no Japão, a mulher fala de um jeito, o homem fala do outro. Aqui a gente fala obrigado, a mulher fala obrigada. Só muda a última letra. No Japão é a palavra inteira diferente. Então eu falava japonês como fosse uma mulher. E não, o cara, como, o pessoal zoava você? Começava a zoar. Entendeu? Mas eu me lembro que com comida, eu também chegou uma hora lá que no hotel você não queria comer mais comida do hotel, queria comer uma pizza. Só que você podia pedir pizza, só que você tinha que descer, ir até a esquina, pegar a pizza e voltar. Você não podia receber a pizza no hotel. Eu me lembro que daí começou. Por quê? Porque era a lei lá, você não podia receber uma pizza na recepção. Eu tinha que encomendar a pizza, o cara falava, ó, me espera em tal esquina, eu vou lá, te dou a pizza. Porque não podia, eu recebia a pizza dentro do hotel. Daí eu ia lá, pegava a pizza, subia no meu quarto e comia. No comecinho. Aonde você morou? Que cidade lá? Tóquio. Em Tóquio. É. E fiquei em Tóquio sempre. Era caro pra viver. Só o Eduardo tem dinheiro pra essas coisas. Não aceitam lá. Você já foi pra lá? Não, não tem dinheiro. Tem que ir. Por que tu não te aceita? Esse ano eu vou juntar dinheiro, porque não tem dinheiro. Esse ano eu vou juntar dinheiro e vou. Você tá gastando muito, Eduardo? Vale a pena. Gastando muito e ganhando pouco. Com a obra. Tem balada comigo, você não vai mais, né? Não vou. Eu não saio mais. Chamei pra ir pra balada nesse final de semana. Eu tô offline das festas. Maurício, hoje você ainda é um cara super ativo nos eventos, né? Nos treinamentos. Hoje, como é que você tá no, sábado a sua participação? Vou no evento do Le Mans, do Faminho Le Mans. Tem o track day dele e eu vou lá como coach pra apoiar, ajudar. O que a gente faz? Hoje o que você faz no meio de automobilismo? A maioria é coach e track day. É ensinar o cara a usar o carro de rua com segurança dentro da pista. É isso aí. Então, o freio funciona, só que ele não pode ir na primeira curva e frear no 50, que o carro vai parar. Mas na segunda curva não vai parar mais no 50, entendeu? O cara tem que dosar um pouco. Com todos os controles eletrônicos que tem no carro hoje, o cara acha que o carro
Faz sozinho. Só faz sozinho, não é. Você tem que aprender a fazer. Cada vez mais que você usa controle eletrônico, mais o carro esquenta o freio. Coisa que o cara não. O cara, o normal não entra na cabeça dele, que sim, o cara tá fazendo a curva e o freio tá funcionando, entendeu? Então você dá uma noção. Quando eu saí, parei de fazer rally com a Mitsubishi, isso daí nos anos 98, 99, eu me dediquei ao Porsche Clube. Tanto que eu tenho 25 anos de Porsche Clube. Caraca! Eu sou mais velho do que o Marcelo no Porsche Clube. Foi desde o início, desde então, o Porsche Clube. Você é mais velho no Porsche Clube que o Porsche Clube. É, começou o Porsche Clube e eu fui nos primeiros eventos, como instrutor. E hoje eu tô lá, até hoje, não mais como instrutor, sou mais um instrutor sênior, vai, só para orientar melhor você o pessoal. Você é uma relíquia hoje. E por causa disso, eu comecei a fazer isso nas outras marcas, na Audi, na McLaren, em todas as outras marcas. Usar os eventos, que hoje em dia cada vez aumenta mais, o mundo inteiro, os carros esportivos estão sendo usados mais em track day do que em pista normal. Verdade. E eu estou me dedicando a isso. E meu filho começou a correr agora, vem na minha cola também. Teu filho está correndo? Então, eu tenho dois filhos, um mora lá fora, trabalha numa fábrica de carro elétrico, a Lucid. Que legal. A Lucid tem um departamento de competição que desenvolve o motor dianteiro do Fórmula E. E ele participou esse ano todo, ele deu suporte para a Fórmula E no motor dianteiro. E agora eles estão fazendo no off aí um agora carro. Agora não é mais no off. Um Aston Martin elétrico, 100% agora não é elétrico. Mais no off. É. Temos um corte muito bom. Então quer dizer que a Lucid está fazendo o primeiro Aston Martin elétrico. Tu não podia falar. Seu filho amanhã vai voltar. Cara, o pior é que não dá nem para editar, porque é ao vivo. E ele está participando desse projeto. É melhor você não falar o nome de 2024. 2024. Meu Deus. Você sabe assim? Acabamos com o freio da pessoa. A gente começou agora o podcast, mas assim, não é tão pouquíssima gente que assiste. Eu sei, é muita gente assiste. Então, o meu filho tá vendo lá, eu não devia ter falado. Perdi o meu filho agora. Ou ele perdeu o emprego. E bom, e o mais novo tá correndo fora 1600. Vamos falar do mais novo. É. E o mais novo tá correndo 1600. Engraçado que o seu filho da Luz, ele não tem o sobrenome Sala, né? Tem? Então, não, fala que não. Não tem. Tem. Pô, mas cara, que legal que é a terceira geração envolvida com automobilismo. Porque teu pai corria, né? Meu pai só corria de estreante novato, né? Eu que levei o negócio mais a sério. E meu tio tinha a fábrica de rodas Skoker, rodas de magnésio. Pô, tá muito no sangue, então. E daí, agora eu tenho um mais velho trabalhando lá e o outro tentando seguir carreira aqui de Fórmula 1600. Que legal, pô. E trabalhando de coach. Ele tá. Boa parte dos pilotos que eu peguei como coach, ele que tá administrando que agora e fazendo. Que legal, cara. Bacana. Muito bacana. Parabéns aí pelos puta história, e a gente tá junto história com de vida. O Servidoni, que tem a Mamba Negra Racing, tentando fazer uma clínica de pilotagem, uma escolinha de pilotagem. Muito legal. Só que, infelizmente, no Brasil, não tem autódromo. Você não tem onde. Não tem autódromo não tem. Suficiente, né? Então, você vai querer fazer uma escolinha, o custo da locação é muito alto. Porque não tem O curso fica muito caro. É. Maurício, deixa eu fazer uma pergunta. Você está antenado no mercado de carro, né? Um pouco. É que nós temos alguns joguinhos aqui, entre os joguinhos é... Ah, isso eu vi. É o ping-pong e montar a garagem e escolher um piloto. Começa a garagem? Começa a garagem. Então nós vamos então começar com a garagem dos sonhos de Maurício Sala. Você tem quantos carros são? Tem. Boa, ninguém perguntou isso antes. Quantos carros são? Porque você já vai programando o que você vai usar oito na rua, carros. O que você vai usar na... São oito carros. É o valor até. É até 800 mil, até 1 milhão e meio, até 2 mil. Então pode custar 10 mil para você escolher. Mas tem que ser carro novo, que vai ter a parte do carro infinito e o clássico. Então essas primeiras categorias de valores são carros novos. Tá bom? Pode ser carro do meu sonho. Isso, vai chegar a hora. Não, você vai chegar a hora, porque as primeiras categorias é só carro zero quilômetro. É, até valor, 800 mil, 1 milhão e meio, tá, entendeu? Então vamos lá, garagem dos sonhos com Maurício Sala. Um carro até 800 mil. Um carro até 800 mil,
hoje seria um Audi RS3. Ou RS4, vai. RS4, que é 3. RS4 eu gosto. Boa. Até 1,5 milhão. 1,5 milhão seria o Porsche GTS, né? É, isso aí. 992. Até 2,5 milhões. Aí já começa a entrar na casa da McLaren, né? Não sei aquela Artura. 600 TL, quanto tu acha que tá mais, né? LT, não, é, LT. Linha já. É, não, tem que ser zero, é. Não, não, é. Não pode. Zero é a altura. Então, Artura. É a altura que eu participei das 1,000 milhas com o carro. Acabei fazendo. Tem uma McLaren mais, na garagem. A gente andou mais com a McLaren do que o próprio Henry falou, pô, mas o carro foi com 100, voltou com 700 quilômetros no safety das 1,000 milhas. É, então acontece, né? Até 3,5 milhões. Até 3,5 milhões. Ah, o Aston Martin de Fórmula 1, né? Que o Vantage F1. O Vantage. Gostou dessa garagem? Também tomou uma garagem. Até 8 milhões. Seria a McLaren F1 que eu andei. Não. Aqui é mais R$ 1,000. Ela foi vendida lá fora, leiloada por 20 milhões e meio de dólares. E tem que ser zero. E tem que ser zero. Vai chegar a hora vai chegar a hora da McLaren F1. 8 milhões, você tem. 700 McLaren 750S, Ferrari 812 Superfast. Não, aquela a SUV da Bentley, quanto que custa? Cabe em 18 milhões. É, seria então, o SUV da Bentley. Bentayga. É Bentayga, é? Bentayga, Bentayga. Bentayga, Bentayga. Infinito. McLaren F1. E um carro clássico? O que eu gostaria de fazer era uma Saveiro toda tunada. Saveiro tunada. Com neon embaixo e tudo mais. Aí sim, hein? Sim. Ó, a garagem do Luiz do Sala. Audi RS4, Porsche 992 GTS, McLaren Artura, Aston Martin Vantage F1, Bentley Bentayga, McLaren F1 e Saveiro rebaixada tunada com neon. Com neon embaixo. Uma garagem muito gostei, gostei. Porra. Eu gostei dessa garagem. Eu falei pra você que a SW4 ia dar repercussão. Qual? A da SW4. Deu repercussão? Puta, todo mundo falou, mas não é possível. A gente falou que a gente falou pra ele falar aquilo pra dar repercussão no corte. Ou porque a Toyota tá pagando a gente. Ô, Toyota, paga a gente. Ô, boa garagem, gostei. Olha, essa McLaren tem que gostar. Vamos fazer o... Você quer o meu garfo? Piloto, não, vai com esse pequenininho. Vamos fazer o... Quer o garfo do Bruno? Não. Como não? Você não... meu garfo. Quer o meu garfo? Não, já deu. Você é pequenininho aqui, dá. Ó, a gente vai pro próximo joguinho, então, que é um dos jogos clássicos aí do MGB Podcast. Que é o ping-pong. Eu faço uma pergunta pra você, você responde rápido com a primeira coisa que vier na sua cabeça, sem direito a explicações. Está pronto, Eduardo? Eu estou sempre pronto. Mas tem que perguntar para ele. Tô. Maurício Sala, você está pronto? Já comi um pouco do bolo, vou parar, que senão em casa eu vou apanhar. Qual foi o seu primeiro carro? Um Fordinho 29, que eu comprei quando eu tinha 16 anos para fazer um hot rod. Qual é a sua marca preferida? Audi. Qual é o seu modelo preferido? O RS. Qual? O 4. Qual é o seu carro atual? Um Audi Sportback 1.8. Qual que é o carro mais legal que você já pilotou? A McLaren. De rua. A McLaren. McLaren F1? 720. 720? É. McLaren S. 720. Qual é o carro que você sonha em pilotar? Que eu gostaria de pilotar? É. Bugatti Veyron, um carro bem rápido. Bugatti Veyron. Qual é o carro que você já teve e teria de novo? Saveiro. Sabe? Muito bom. E pô, pela primeira vez não aparece carreira GT. É verdade. Em 2-4. Nem na garagem e nem no ping-pong. Parabéns, Maurício Sala. Parabéns. Você quebrou, parabéns. Você quebrou um tabu do MGB Podcast. Agora nós vamos fazer um quadro com você que. Dos pilotos. De respeito. Exato. Dos pilotos. Pode comer um pedaço de bolo com calma. Só falando pra mim, velho? Pros dois. Porra, de boca cheia. Pode falar de boca cheia também. Aqui, pô, vamos lá. Vamos lá. Escolha um piloto, Maurício Sala. Nick Lauda ou James Hunt? Nick Lauda ou James Hunt? Nick Lauda. Lauda ou Piquet? Uma Lauda. Lauda ou Prost? Lauda. Lauda ou Fittipaldi? Lauda. Lauda ou Rubinho? Rubinho. Rubinho ou Massa? Rubinho.
Rubinho ou Vettel? Rubinho. Rubinho ou Alonso? Alonso. Alonso ou Verstappen? Alonso. Alonso ou Schumacher? Schumacher. Schumacher ou Hamilton? Hamilton. E o Senna a gente tirou de disputa. Porque todo mundo escolheu o Senna. Mas eu tenho minhas... Ganhou. Mas você escolheria o Hamilton? Eu escolheria o Hamilton. O cara é bruto. Você escolheria o Hamilton no lugar do Senna? É, porque eu tenho minhas restrições. Com o Senna? É, do passado, das coisas. Vocês brigaram, vocês saíram na porta. Não, a gente teve, a gente foi bem Walker, competitivo, não. Tudo. Sabe, no Japão, eu sendo brasileiro, o Senna me abriu uma porção de portas no Japão, porque eu era o homem do mundo do momento. Ele corria de Honda, era o Ayrton, era o brasileiro e tudo isso. Então, quando eu fui pro Japão, era um brasileiro que já tinha disputado com o Senna kart no passado, entendeu? Então, tive bastante mídia lá em cima disso daí. Mas na Europa, como ele morava com o Guglielmin, Maurício Guglielmin, por um bom tempo, foi os anos que a gente corria, eu corria contra o Guglielmin lá, teve algumas chances que ele cortou. Tive chance de andar piloto de teste da McLaren, na época que ele estava quase saindo da McLaren, e andou Alan McNish, se não me engano, eu tinha uma chance de andar lá se ele desse um forçadinho, entendeu? Então, eu achei ele sempre foi um piloto muito forte, dedicado. Naquela época tinha menos corrida do que aqui, tá? Mas ele tinha, não era... que a gente fala, não tinha três bolas no saco, tinha dois igual a todo mundo. Sim, sim. Não, é... Muito bom. Muito bom, cara. Bom, muito bom. Queremos aqui agradecer a sua presença no podcast. Prazer imenso. Obrigado por estar contando suas histórias, que pra gente é uma honra. Muito bacana. Muito bacana também. É. Parabéns pela sua trajetória, parabéns pelo trabalho hoje, parabéns pelos filhos aí que estão engajados. É. Se bem que agora um vai brigar comigo, né? Não, se brigar com você, tá tudo bom. Vai se brigarem com ele. É, exato. Tomara, cara, que um jornalista tá assistindo isso, né? A gente não vai pôr no corte, né? Melhor não, né? Não sei, vai ter que perguntar pro superchef. É. Bom, eu não sei. É que você falou que era papo informal, eu... Esqueci, não, justo, é. Esqueci tudo isso aqui, né? É justo. Não, esqueci um tudo ano. Isso aqui. Não, ainda falei, cara, se fosse gravado, dava pra tirar. Não, eu falei um negócio parte em off, eu ainda dei uma deixa. Eu falei assim, agora não vai ser mais em off. Bom, aonde que a galera pode acompanhar você nas redes sociais? Instagram? Fala pra aquela câmera ali, qual que é o seu Instagram? Maurício Sala 27. Maurício com Z, né? Maurício com Z, Sala. Boa. Com L só, 27, Instagram. Ou no... tem o site, mas o site quase ninguém hoje entra, tá? É msala.com.br. Legal. Ou no Face, Maurício Sala. Legal. No Face. Tá? Muito bom. E as nossas redes, Eduardo? MGB Podcast no Instagram, no TikTok, em todas as redes. Coloca MotoGrid Podcast, MGB Podcast, você vai achar em tudo. Tem no Spotify, no Deezer, isso, plataforma de áudio, plataforma de vídeo, YouTube. No Instagram do Maurício hoje, que ele postou antes no Stories. No Instagram do Maurício tudo hoje, lugar. Segue lá. Toda terça e quinta-feira, às 19 horas, um episódio novo para vocês. Quem vem quinta? E o legal é que é ao vivo. Quinta-feira, me deu um branco. Meu Deus, Bruno. E aí, quem? Meu Deus, Bruno. Tem uma figurinha sua. É. Meu Deus, Bruno. Sabe? Lucila, da Gran Brasil, gerente aí. Da Jaguar Land Rover da Gran Brasil, parceiraça MotoGrid. Isso aí, né? Veio na pressão. Veio na pressão, esse negócio de fazer a pressão. Falou postar. Falou que não vinha, quando postou, teve que vir. Exato, está funcionando. Então, Lucila, estamos ansiosos para a sua participação na quinta-feira. Esteja com a gente, galera, às 19 horas. E terça-feira que vem não vamos receber ninguém. Por quê? Porque vai ser nós dois. Vai ser nós dois. Na terça-feira que vem é só nós. Como bate podcast, bola? Podcast é nosso. Podcast é nosso. É isso aí. Galerinha, obrigado. Até quinta. Valeu, galerinha. Até. Prazer.